Programa Portal SC, com Joaquim Padilha. Programa Portal SC está aqui no município de Três Barras, mais precisamente no ginásio de esportes Ione Siríaco de Souza. Conversando aqui com o diretor de esportes, o José Roberto Pedro, que organizou e que coordenou a etapa regional do Moleque Bom de Bola que aconteceu no município de Três Barras, mais um evento importante que Três Barras recebe. Como é que foi para Três Barras receber várias delegações de vários municípios para esse evento esportivo, Zé Pretinho? Olha, foi uma satisfação muito grande. O município de Três Barras sentiu-se bastante orgulhoso com a participação de 24 cidades representando 10 SDR da região centro-oeste. Então, dentro dos festejos do cinquentenário do município de Três Barras, nós só temos que agradecer e parabenizar todas as equipes que estiveram aqui. A comissão central organizadora, do qual nós somos o presidente, trabalhamos assim bastante para que as equipes que estivessem aqui, os municípios que estivessem nos visitando, foram assim bem recebidos por todos nós. Trabalhamos com carinho, trabalhamos com muita dedicação e a comunidade de Três Barras soube reconhecer o nosso trabalho diante desse evento tão importante do esporte de Três Barras, do esporte escolar de Três Barras, que é o Moleque Bom de Bola. Está muito feliz, pois, como você falou, tivemos durante todo o ano já vários eventos e vão continuar até o final do ano, com certeza. Tivemos a inauguração do ginásio no mês de agosto com o concurso estadual de bandas e fanfarras. Foi maravilhoso, tivemos 47 corporações aqui, 2.300 pessoas também. E no dia de hoje, desde a semana passada, aliás, com o Moleque Bom de Bola, né, iniciando essas grandes festividades. E hoje, na noite de hoje, o Festival Regional de Dança, sensacional, maravilhoso, uma estrutura da Fesport muito bonita, olha, muito bonito mesmo. E temos várias cidades aqui representando, uma maravilha as danças que estão acontecendo. O importante é o jovem, né, Joaquim? É as crianças estar aqui participando, prestigiando, porque é bem melhor estar aqui do que estar através das drogas, essas coisas assim. Então, assim, aqui eles estão demonstrando as qualidades deles. Então, maravilhoso mesmo, e faz parte do nosso cinquentenário, com muitas festas, que vão acontecer durante todo o ano. Governo do Estado de Santa Catarina, pela Secretaria de Estado de Turismo, Cultura e Esporte e a FESPORT. É um evento que abrange o Estado todo, abraça o Estado com a dança, privilegiando escolas municipais e estaduais. Então é um trabalho que desenvolve a cidadania e possibilita um espaço magnífico para crianças ou municípios que antes não tinham espaço cênico como esse. Certo, MAP, aqui em Três Barras especificamente, nós estamos envolvendo quantos municípios? Nós estamos aqui a Centro-Oeste, nós temos 4 regionais, Sul, Oeste, Leste e Norte, que já aconteceu em Guaramirim, e aqui a regional Centro-Oeste com 9 SDRs participantes e vários municípios envolvidos. Certo. E daqui os vencedores vão para uma etapa estadual, é isso? Então, daqui saem 4 premiados que irão dançar no Festival de Dança de Joinville.
além de estarem lá dançando, eles irão assistir à noite de Contemporâneo Street e visitam o Bolshoi também. Sendo que este ano o Bolshoi esteve na Regional Leste Norte e classificou 6 crianças do Mário de Andrade para fazerem a prova final no Bolshoi. O programa Portal SC está hoje aqui no Ginásio de Esportes Sagrado Coração de Jesus em Canoinhas e hoje nós vamos mostrar para vocês a abertura da etapa regional dos Jogos Abertos de Santa Catarina, fase leste-norte, que está acontecendo aqui no município de Canoinhas. Esse evento esportivo envolve 31 municípios destas duas regiões, leste e norte, mais de 2 mil atletas disputando várias modalidades esportivas. Realmente um evento grandioso. E com cidades que são destaque no cenário esportivo catarinense, como Joinville, Blumenau, Indaial, Gaspar e, claro, Canoinhas, São Bento do Sul também, atletas disputando modalidades aqui na cidade. Uma solenidade muito bonita de abertura que a gente vai mostrar com exclusividade para os telespectadores do SBT de Santa Catarina. O Portal SC está aqui hoje no Ginásio de Esportes Sagrado Coração de Jesus em Canoinhas e hoje um dia especial, abertura dos jogos da etapa regional dos Jogos Abertos fase regional leste-norte. Comigo o coordenador da Comissão Central Organizadora dos Jogos, Gerson Dobrochinski. Gerson, tudo pronto, um trabalho que foi feito durante vários meses atrás e hoje o grande dia de abertura desses jogos que vão acontecer durante alguns dias aqui no município de Canoinhas. Como é que estão os preparativos? Boa noite, Joaquim. Boa noite, ouvintes, né? É tudo pronto, né? Desde que o nosso prefeito, Leoberto Wernicke, assinou o compromisso com a FESPORT há um ano atrás, a gente já iniciou o trabalho para organizar essa competição. Competição essa que a gente que acompanha o esporte em Santa Catarina sabe que é a segunda maior competição do estado, né? Só perde para os Jogos Abertos estadual mesmo, devido à grandeza dessa região leste-norte, né? Além de ter muitos municípios participantes, a qualidade e o nível técnico dessas equipes. Então, torna-se uma competição massificante e com muita qualidade. E o compromisso nosso, então, era muito grande de organizar muito bem, tanto na parte de estrutura de alojamentos, a parte de estrutura de locais de competição, e deixar tudo pronto para que essa competição saia 100% e a gente consiga que esses municípios venham aqui e saiam contentes nesses momentos que eles vão estar aqui competindo, buscando vaga para os Jogos Abertos Santa Catarina, que acontecerá na cidade de Criciúma. Também conosco aqui, deputado estadual, doutor Antônio Aguiar, também um incentivador do esporte e também uma pessoa que batalhou muito para que esse evento acontecesse em Canoinhas. Não é mesmo, deputado? Boa noite. Boa noite, Joaquim. Temos a certeza que Canoinhas recebe de braços abertos todos os municípios que participam dos Jogos Abertos regionais e temos a grande... O grande ênfase do nosso esporte hoje, que são ginásio de esportes novos em Canoinhas, cancha de bote nova, restauração do nosso estádio, enfim.
o esporte de Canoinhas está feliz e temos a certeza que nós vamos, durante esses Jogos Abertos, colher grandes atletas para o nosso futuro. Canoinhas, no seu centenário, coloca o esporte em primeiro lugar. Parabéns, Canoinhas. Viva Canoinhas, viva o esporte de Canoinhas. Obrigado, deputado. Obrigado, Joaquim. Também comigo aqui, claro, ele, prefeito municipal de Canoinhas, Leoberto Weinert, anfitrião desse evento, e um evento grandioso que consolida Canoinhas como a capital do esporte da região leste-norte, recebendo um evento desta envergadura. Prefeito, para Canoinhas, o seu centenário, receber um evento esportivo que atrai mais de 2 mil atletas, 31 cidades, que representa para o senhor, que teve a coragem de oferecer um município para receber um evento como esse? Boa noite. Boa noite, Joaquim. Boa noite, amigos. Para nós representa a concretização de um sonho e podermos também ter os Jogos Abertos, a fase leste e norte, no centenário do município. Nós vínhamos programando isso no decorrer do tempo, do mandato, e graças a Deus conseguimos, através do nosso... da nossa Fundação Municipal de Esporte, a inscrição, fomos contemplados então com esse grande presente para Canoinhas e toda a sua comunidade nesse ano que nós comemoramos então os 100 anos de emancipação política e administrativa. Programa Portal SC, com Joaquim Padilha.